Agenda política americana continua ditando o rumo dos mercados hoje. Vamos ver o que está acontecendo? Bom dia a todos, Roberto Ator, CEO da Home Research, com mais um Wake Up Call. Hoje, dia 11 de janeiro de 2021. Mercados aí em mood risk off, o futuro do S&P cai no 0,4%, na Europa também quedas aí entre 0,4% e 0,8%, e o dólar mais forte hoje, que é característico aí de movimentos de risk off, com o índice DXY acima de 90. Lembrando que, apesar de ser um consenso geral de que o dólar vai depreciar esse ano, durante o ano de 2021, até agora ele se fortaleceu um pouco, tem sustentado aí acima de 90. Está pegando essa semana realmente a agenda política nos Estados Unidos, as pessoas muito apreensivas com o que pode fazer o Trump na última semana. Ele tem adotado um tom bastante desafiador e todo mundo conhece a personalidade estável. Então vamos ver, quer dizer, que tipo de landmine que ele pode colocar no caminho do próximo presidente. Então, quer dizer, os democratas, a líder democrata na Câmara já falou que vai seguir adiante com um novo processo de impeachment. A votação pode acontecer até na quarta-feira. Caso os republicanos não o convençam a renunciar ou não destituam do cargo, invocando a 25ª emenda. Então esse ambiente vai continuar incerto até a posse do Biden, que é dia 20 de janeiro, semana que vem, e só depois de lá o mercado deve continuar a trajetória de alto dólar se enfraquecendo, uma vez que o ambiente político vai ficar mais desanuviado, e também o Biden deve anunciar uma série aí de novos estímulos. Essa semana a gente tem também o resultado dos bancos americanos, começando aí a safra de resultado, então vamos ver o que eles mostram da economia, mas de qualquer forma o mercado está olhando adiante, e os bancos voltaram a ser um setor preferido, principalmente lá fora, e as pessoas usam o read across isso aí para o Brasil, em função da inclinação da taxa de juros. Basicamente é isso por hoje, boa sorte a todos, good luck trading.